O pessoal de casa já chegou! Opa! Sério? Oi pessoal, eu sou o Tom, o seu amigo do som. E esse aqui é o meu amigo Mickey. Ah, oi pessoal! Bom, eu sou meio que um produtor, ou seja, eu sou um produtor musical. E aqui nos estúdios do Sons do Tom, o seu pedido vira um bom som! Opa, o pedido de hoje acaba de chegar. E se tem notificação, é sinal de uma nova canção. Vamos ver, Mickey. Oi, Tom, aqui é a Beatriz, sou a mamãe do Anthony, que é um bebê que ama tomar açaí, uma fruta típica aqui de Belém do Pará. Você pode fazer uma música pro meu bebê sobre isso? Perfeito! E se nos pedem uma canção, a gente entra em ação. Mas primeiro, Mickey, vou precisar do seu filtro de voz para essa música. Meu açaí quero tomar. Meu açaí quero tomar. E usando o nosso software e um pouco de magia, vamos dizer as palavras mágicas. Zip tic tom, vamos fazer o som! Pronto! Música solicitada, produção finalizada e o resultado você assiste agora comigo. Solta o som!